Direto da Feira da Mecânica, estamos no estande da Trunfe, ao meu lado o diretor João Vizetti vai comentar sobre o lançamento que a empresa trouxe para esse evento. Nós estamos aqui com a Turpant 3000, a nova pulsionadeira da Trunfe. Ela se diferencia das demais por ter um magazine linear que pode ter até 17 ferramentas e todas elas com rotação. Também é possível o uso de ferramentas múltiplas em cada uma das posições, aliadas à rotação, podemos chegar até 170 ferramentas na máquina. A economia de energia nessa máquina, João? Ela, por ser a primeira máquina da Trunfe a utilizar um cabeçote elétrico, ela economiza mais energia do que a geração anterior com unidades hidráulicas. Além disso, ela já possui a função que calcula a força necessária para penetrar na chapa, reduzindo ainda mais o consumo de energia. É possível também a utilização de ferramentas do tipo Whisper, e com isso a gente reduz o ruído e também o consumo de energia na operação normal da máquina. Obrigada pelas informações. Mariana Moreira, para Ney Soluções.